Daí rapaziada, beleza? Então mano, inicia o primeiro vídeo aqui do canal. Dá uma mostrada pra vocês aqui no que vai ser o projeto, tá ligado? Que estamos montando. Montar o som aqui num ponto, tá ligado? Quem tem ponto sabe que o porta-mala é bem apertado, mano. E eu vou dar uma mostrada aqui pra vocês o que vai ser o negócio. Vai ser dois bandas, mano, de 15 polegadas, tá ligado? Os adesivinhos dele aqui bem maneiro. Dois bandas 3K. Eu vou pausar o vídeo aqui e vou tirar ele da caixa, mano, pra ter uma noção melhor. Falante bonito mesmo. Aí, rapaziada, tirei ele da caixa aqui, mano. O bagulho é pesado, pai. Mas se liga. O bagulho é. O bagulho é sinistro, mano. Todo cromado aqui atrás do imã dele, tá ligado? Sub 3K. 1500 watts RMS, 3000 de pico, né? Não sei se vai focar. Aqui, ó, 4 ohms. 2 de 4 ohms, padrão. Pra tocar junto, mano, vai ser duas ST400. Tirei aqui já pra facilitar. Duas ST400, mano. Pretinha pra ST400 Black. Vão ser duas. Tá aqui dentro da caixa. Isso aqui chegou hoje, era só o que faltava. Agora só falta a bateria pra poder fazer a instalação. Decorrer da semana aí foi chegando disparado. Drive vai ser um D305. Puta drive grande, mano. Não achei que esse bagulho fosse tão grande. Eu achei que comparado ao 405 ele ia ser bem menor, mas porra, um bagulho gigante, pesado, mano. 305 é só 75 watts, mano. Mas o bicho fala, mano. Vocês não tem noção. Essa parte que foi o que chegou hoje eu já deixei por cima. Os alto-falantes, como eu falei, vão ser dois de 15. Aqui já estão os bagulhos que chegaram durante a semana aí, ó, pra vocês verem. Esse cabeamento, mano, tudo blindado da Stetson, tá ligado? Cabo de 1 metro, cabo de 5 metros pra passar do rádio. Vai ter um processador da Expert. Esse aqui é o PX1. Deixa eu abrir pra vocês verem. A mão é foda. Esse aqui é o PX1. Ó, filha da puta. Aí, ó, PX1 com limiter, tá ligado? Função massa que vem no bagulho. É o simples, não tem o Bluetooth. Mas já vai servir pra nós. O primeiro não, mano. Praticamente o segundo som aí que estamos tendo no ponto. Hoje ele tem uma caixinha com dois sub de 12, né? Eles até estão ligados sem módulo, o módulo queimou. Tava usando esse módulozinho aqui da Hurricane, ó. Tá aqui em cima tudo a fiação, tudo. Queimou o módulo, liguei só pra de quebrar galho. Liguei direto na saída de trás do rádio. Eu falando de trás. Então, continuando aqui nos equipamentos para tocar os dois sub 3K. Vai ser um Stetson, mano, de 3000, tá ligado? A 12 watts. 12 volts, desculpa. E a 14 ele lança. Deixa eu achar que bagulho. A 14 ele lança 13.900, mano. Diz no manual. Então. Não vai tocar ao máximo alto-falante, né, mano? Tocando ao máximo ia ser ali uns 6.000 RMS. Mas vai dar pra fazer um barulhinho assim, mano. Falante, o módulozinho bem compacto, tá ligado? Acho que vai tocar bem. Vai tocar bem. O que vai ser aqui? Esse aqui pra voz, mano. Vai ser um da Stetson também. De 400, 4 canais. Pra tocar os dois drivers e as duas cornetas. Os dois drivers, os dois tweeters, desculpa. E vai ser o suficiente já. Não precisa muita coisa pra tocar corneta e tweeter, não. Voltímetro sequenciador do JK, tá ligado? É um bagulhinho aí que vale a pena o cara investir aí, é baratinho e garante segurança do som, né, mano? O que mais tem aqui?
Isso aqui são as bocas da JBL, tá ligado? Alumínio, pá. Pra trocar o driver de 2 polegadas. Pretinha também, pra combinar com os Twitter. Rapaziada, geralmente pega os bagulho, aqueles cromado padrão, tá ligado? Só que, pô, todo mundo usa aquele bagulho. Eu pensei, pô, vou lançar um tudo preto, mano. Difícil ver. Pretinho, pretinho vai ficar massa, tá ligado? Falta escolher a cor da caixa, não escolhi ainda. Esse bagulho pra instalar. Aqui dentro tem o controle de longa, mano. Tá ligado? Meti um branquinho com rosa. Foda-se. E, mano, bagulho essencial aqui, ó. Fonte JFA, tá ligado? Isso aqui não vai aparecer, eu acho. Ela é de 100 ampere, mano. E... ah, mano, é um bagulho que não pode faltar, eu acho, sim, tá ligado? Eu sou praticamente independente e não... melhor coisa que tem. Como eu falei, tá faltando a bateria só, mano. E é pra chegar essa semana, eu já fiz a compra dela. Eu acho que essa semana é pra chegar. Se chegar essa semana aí eu volto, gravo ela, mostrando os detalhes. Vai ser uma de 250 ampere, bateria bem grande aí. Pra poder alimentar tranquilo aí o som, não ter perigo de ficar com pouca energia não, tá ligado? E é isso aí, mano. Se vocês ficar com alguma dúvida aí, tá ligado? De qualquer parte de instalação, dúvida, se quiser mais detalhada aí de cada componente. Eu já vi que no YouTube tem pouca coisa mostrando aqui desse alto-falante da banda, tá ligado? A banda é bem forte em módulo, mas pelo que eu dei uma olhadinha aí, os alto-falantes são de qualidade absurda, mano. Os cara são bons mesmo, tá ligado? No que fazem. Tanto módulo quanto nos alto-falantes, mano. Tá ligado? E é isso aí, mano. Se ficar dúvida aí, questão de valor, mano, sei lá, qualquer coisa que vocês quiserem perguntar aí, lança nos comentários que for possível eu vou respondendo, falou? Então, rapaziada, só pra finalizar aí, qualquer dúvida se tiver, como eu falei, só dá um grito. E eu vou continuar aí, fazendo a parte 2 ali quando chegar a bateria, parte de instalação, vou ver se eu consigo gravar alguma coisa pra vocês, tá ligado? Dando uma luz ali. E é isso aí, mano. Fica com Deus aí, falou, até a próxima.